Chat, as demissões mais polêmicas da TV do canal 90, ok? Deixa aqui meu like. Eu acho que deu like. Vamos lá, dá oi pro YouTube aí. A chapa vai esquentar, porque vamos falar das demissões mais polêmicas da TV brasileira. Fala, noventistas! Aqui é o Noge, e a gente já falou aqui no canal da história quase inacreditável da Thalita Oliveira. Ela apresentava o Domingo Espetacular ao lado de Paulo Henrique Amorim. Certo. Só que assim, ela foi demitida depois de dar um tchauzinho no final do programa, o que gerou uma discussão com o Paulo Henrique, que alegou que ela tava querendo aparecer demais. Uma ótima noite pra você e até semana que vem. Veja a seguir o Repórter em Ação. Boa noite, boa sorte. Não, para, foi por causa desse tchauzinho? Ela foi demitida por causa desse tchauzinho assim? Ô, louco! Tchau, I have to go. Mas a Thalita não foi a única apresentadora da Record a ser demitida do dia pra noite, não. A jornalista Carol Romanini apresentava A Hora da Venenosa pela Rick TV, afiliada da Record lá no Paraná. Boa tarde, gente. Essa é uma versão exclusiva aqui da trash, Hora da Venenosa. Né? Assim, ela fez esse vídeo aí pra Vivo. Não Vivo, Vivo. Mas durante as últimas eleições, a emissora teria emitido um comunicado pros apresentadores e jornalistas não usarem cores que pudessem ter uma ligação política. Só que tá. Um belo dia, a Carol apresentou o programa usando vermelho durante as eleições, o que, segundo a emissora, foi contra o comunicado e poderia dar a entender algum tipo de apoio ao então candidato à presidência, Luiz Inácio Lula da Silva. Um super beijo, não dá mais tempo de nada, tá? Amanhã eu prometo que vou... Pô, aqui eu vou ser obrigado a concordar, mano. Tipo assim, imparcialidade, né? Trabalhando na TV, né? Independente do lado. Pagar todas as minhas dívidas. E era regra, né? Já tinha passado, né? Aqui faz sentido. O tchauzinho lá foi escroto, pô. A mina ser demitida por causa do tchau foi sacanagem. Aqui ainda faz sentido. O bolo é meu. Deixa eu tchau, comer gente. Esse bolo. Acabou lá na redação. Tchau, gente. Só sobrou esse pedaço. Até amanhã. Vamos amanhã, terça-feira. Carol Romanini foi demitida logo que o programa terminou. Inicialmente, a emissora alegou baixa audiência, mas depois, em nota à empresa, eles confirmaram a proibição da cor vermelha para garantir, segundo eles, a neutralidade durante as eleições. A jornalista chegou a afirmar que a demissão foi injusta e que ela estava, inclusive, recebendo ameaças e prometeu, inclusive, acionar a emissora na justiça. Eita! Eita, você de vermelho? Mas era época de eleição, chat. Vocês são burro? Ou vocês se fazem de burro? Pra me irritar, como é que funciona? O jornalista Douglas Belan apresentava o Bom Dia Mato Grosso da TV Centro-América, afiliada lá da Globo, quando algo inesperado aconteceu. Ele abriu a foto de um órgão genital masculino ao vivo. Em Cuiabá. Mentira. Assim, apenas serviços essenciais. Ah, mas pô, você deixa o WhatsApp aberto assim e todo mundo mandando mensagem e achando que não ia dar merda? Funcionando. Ai, caramba. Deixa eu pular isso aqui. Puta. Ah, mas aí não foi culpa dele, pô. O cara foi demitido por causa disso? Não sei o que é. Tirou a tempo? Ai, ai, ai. Só no programa ao vivo. Douglas, que tinha menos... Ah, mas tipo assim, como é que os caras deixam aberto assim, mano, um negócio? De 3 meses de casa, foi demitido, o que surpreendeu até mesmo seus colegas de trabalho, já que a culpa não foi dele, né? Exato, pô, não foi culpa dele, mano. Era o WhatsApp pessoal, deve ser o WhatsApp pra falar com a emissora, tá ligado? Falar com o jornal, tá ligado? Esses caras que fazem isso, tipo rádio, que tem o WhatsApp da rádio, aí você manda coisa, tá ligado? Alguém foi lá e zoou, mandou um pinto, pô. Sacanagem. Meu Deus. Dora Aventureira, valeu pelos 11 meses, tá? Muito obrigado. E Isas, valeu pelos 14 também. Que isso, estamos assistindo as demissões mais polêmicas da TV. Mais tempos depois, o Douglas Belan foi recontratado pela Globo. Hoje em dia, ele apresenta o Tem Notícias da TV Tem. Toma, volta por cima. Principal afiliada da Globo no interior paulista. Toma, então. Apresentador do TN2 Bauru, gente. Tudo bem, gente, muito prazer. Douglas Belan, estarei com vocês sempre aqui, todas as noites, contando com a sua audiência. Não vai mostrar nenhum pinto aí, hein, Douglas? Imagina o prazer que é estar de volta. Daniel Adjuto... Fica ligado, Douglas. E Marcela Hall eram os principais apresentadores do Live CNN Brasil. Mas em determinado momento, até o público começou a perceber que o clima entre eles, que sempre foi descontraído, já não era dos melhores. E...
tretaçada. Obrigada pela companhia. Até amanhã, 10h30. CNN, você por dentro de tudo. Tchau, tchau. Beijo. Boa tarde. Caralho, nem olham pra cara do outro. Que isso, gente? Segundo a imprensa... Que climão! Daniel Adjunto teve uma briga intensa com a Marcela nos bastidores do jornal. E... os dois já estavam há semanas sem se falar. O clima era péssimo nos bastidores por conta das divergências em relação à condução do programa. Tudo isso gerou uma briga mais pesada, que resultou na demissão do Daniel. A CNN comunicou que tratou a saída dele como um comportamento inadequado com uma colega de trabalho. Daniel foi demitido quando se preparava para entrar no ar. Nossa. No lugar, a emissora colocou repentinamente o Evandro Cine. Comigo, Evandro Cine. Bom dia, Evandro. Oi, Marcela. Muito bom dia pra você. A mina deve ter ficado feliz. Bom dia, né? Pra você que nos acompanha. Muito bom ter a tua companhia por aqui. Vaga! Transaram e não souberam ser profissionais. Que isso, gente? Gente, que isso? Gente. Grazi, valeu pelos seis. Garoto, meu lugar favorito. Marcando o Povo, que na época apresentava o Balanço Geral lá da Record, deixou o público perplexo ao fazer uma declaração absurda sobre a cantora Ludmilla. É uma coisa que não dá pra entender. Era pobre macaca. Que isso, cara? Pobre, pobre, mas pobre mesmo, pobre, mas eu sempre falo com meus amigos, eu era pobre macaco também. O caso rápido. Nossa. Rapidamente tomou grande repercussão nacional e o Marcando o Povo foi demitido da Record. Nossa, isso aqui não tem nem graça, pelo amor de Deus. A cantora Ludmilla entrou com um processo de injúria racial contra o apresentador. Anos depois, Marcão chegou a chorar ao vivo ao ler parte do processo que o inocentava da acusação. E assim faço para absorver Marcos. Absorver? Não, porra. Absorver é foda, pô. Absorver? Paulo Ribeiro Moraes, com fulcro no artigo 386, no inciso 3º. Só que a alegria dele durou pouco, porque a Ludmilla recorreu e na decisão final ele foi condenado sob pena de 1 ano e 4 meses de prisão. Se fudeu. Em regime aberto e indenização de 30 mil a cantora. Dale! Pô, é só que faltava, né? O cara chamar a mina de macaca ao vivo, pô. Tá maluco? Porra! Se o cara não se fudesse pelo menos um pouquinho... Algumas demissões viraram tá até maluco? Verdadeiros clássicos da TV brasileira. Como foi o caso da apresentadora Mariane, que sempre teve um cabelão, mas um certo dia deu na louca e apareceu com um cabelo curtinho. Você vai levar meu cílio, meu docinho. A mudança drástica no visual irritou Silvio Santos, que imediatamente mandou Mariane embora do SBT. Eita! Anos depois, ela disse em entrevista que se arrepende do ato de rebeldia daquela época. Você se arrepende de ter cortado? De ter cortado o cabelo? É. Eu acho que dava pra fazer diferente. Tinha que ser esse velho. Primeiro, cara, vocês acham que... Vamos lá, vocês acham que faz sentido essa demissão? Só pelo cabelo? Aí que tá... Você acha que faz sentido, mano? Hã? Não. Não. Cara, eu digo pra vocês que faz, tá? Eu digo pra vocês que faz. Quem trabalha com a imagem, principalmente apresentador, ele tem uma imagem... Tipo assim, ele foi contratado por um... Ele foi contratado pela forma como ele apresenta e também pelo seu rosto, tá ligado? Pelo estereótipo que ele tem, tá ligado? Mudar repentinamente sem avisar o lugar onde trabalha dá muito ruim, pô. E já vi várias vezes isso acontecer, pô. Não em questão de cortar cabelo, mas em mudar o visual, tá ligado? Já cansei de ver gente que, tipo, trabalha com isso falando que não pode mudar, pô. Eles não podem mudar o visual, tá ligado? Não podem, pô. Eles não podem. E se for querer, e se puder, tem que, tipo, avisar com muita antecedência pra galera. Nada disso. Ah, então vai estudar. Dava então. Pra chegar e falar assim, nada vou cortar disso. Meu cabelo, o que vocês acham? Pior ainda naquela época, né? O que eu tô falando ainda é hoje em dia, que eu sei de hoje em dia, tá? De hoje em dia.
Agora, naquela época, pelo amor de Deus, era pior, hein? Simplesmente chegar com o cabelo cortado, acho que eu peguei todo mundo de calça curta, assim, né? Deus te ajude, tá, minha filha? Se cuida. Outra demissão. A Larissa Manoela já falou sobre isso. Todo mundo que já trabalhou em TV tem uma história dessa. Todo mundo. Já ouvi várias, pô. Isso aí acontece, é real. Ainda mais apresentadora de programa infantil. Tá maluco? Clássica da TV, foi do Saudoso. Teve o rolê da Maísa, dos cachinhos. Teve várias coisas assim. Pouso Vanucci. Domingo, 20 de dezembro de 98, Vanucci apresentava mais uma edição do Esporte Espetacular. Alô, você. A gente já rola a bola para os grandes ídolos emendarem de primeira, chutarem de bate-pronto. Por conta da correria do ao vivo, num certo momento ali, enquanto rolava uma matéria, Vanucci aproveitou para comer um pão com manteiga e tomar um café. Só que alguns segundos mostraram o apresentador terminando de engolir o pão, o que foi algo imperceptível para a maioria dos telespectadores. Mentira que ele foi demitido por isso. Aliás, esse trecho que a gente vai ver agora é uma Lost Media, que foi dignamente resgatada pelo grande Igor Vieira. O Dinei ou o Didi? Adivinha quem é meu pai? Como está o clima nos portões do Morumbi? Não vai perguntar nada! O cara foi demitido por isso! Os nossos repórteres mostram pra você, ao vivo, daqui a pouquinho. Apesar de muitos dizerem que o Vanucci estava comendo uma bolacha, o próprio já comentou em entrevista que, na verdade, era mesmo o pão com manteiga. Então, eu tô lá, comendo meu lanchinho, tomando meu café com leite. Mas, quando cortam, cortam pra mim. Não foi erro de ninguém, foi erro meu. Cortam pra mim. E eu estava... Então, se bem que é do caralho, o cara tá no meio do programa e tá comendo, né, porra? Porra, aí é foda. É complicado, tipo assim, tudo bem que não é motivo pra... Sabe o que é foda? A gente fala que não é motivo pra demissão, tá ligado? Mas você que tem um trabalho aí e você trabalha... Você aí, tem um trabalho aí que você trabalha com o público, pô. Você trabalha em qualquer lugar, pô. Você pode comer em horário de serviço? A maioria vai dizer que não, pô. Tipo, eu lembro da minha época de mercado, que eu trabalhava em mercado. Pô, não existe um mundo em que eu ia comer no meio do meu expediente, pô. Não existe, tá ligado? Iria ser demitido por isso? Talvez não. Mas nem sei se foi por isso mesmo, né? Vai que teve outro motivo, engolindo, né? Engolindo apenas. Eu não tava mastigando, eu tava engolindo um pedacinho de pão com manteiga. Assim, ó. O ato de se alimentar no estúdio e durante o programa causou a ira da direção da Globo e durante meses deixou Vanucci na geladeira e depois acabou demitindo. O apresentador decidiu então entrar na justiça contra a Globo por questões trabalhistas e venceu o processo em 2010. E ganhou! Pão! Quem também causou... Quem também causou nos estúdios da Globo foi o Cartoloco, que nunca foi uma unanimidade entre os diretores ali da emissora, e vira e mexe causava desconforto ao vivo e também nos bastidores. Aqui, ó. Aqui o quê, rapaz? Mandar um abraço no mito desse programa. Oh, não é você, não, Vanderlei! É aqui, Vanderlei! Nossa, mas aí também é foda. Tá abusado já, hein, cara? Estamos invadindo aqui, ó. Tá mandando um programa. Vamos pertinho daqui lá. Vem, moleque Galvas, vem com a gente aqui, ó. Moleque Galvas. Aqui, ó. Esse é criativo, hein, Galvão? Esse é criativo. Esse é demais. E ele vem aqui e faz os outros de meio de bobo assim, né? E aqui, ó, tem um recado pro Tite aqui, ó. Lê aqui. Ei, rapaz. Lê aqui comigo. É russo. Lê você? Bibichuan Tite. Aprende a trabalhar em televisão, rapaz. Bom. Fora Tite em russo, tem que levar Vanderlei. Fora Tite, você tá louco, rapaz. Vai embora. Você tá expulso daqui, vai embora daqui. A batata dele já tava assando quando rolou outro episódio, né? Da guerrinha de álcool em gel. O jogo do São Paulo. Guerrinha do álcool em gel? É um jogo que depende de um toque de bola, né? Mentira, cara. Mentira que esse cara fez isso. Tava difícil da bola rolar, mas o São Paulo dominou a partida toda. O Santo André fez o jogo dele. A gota d'água foi quando o Cartoloco ironizou o desafio das embaixadinhas com papel higiênico ao fazer um vídeo se limpando em um vaso sanitário. A direção da Globo considerou sua brincadeira ofensiva e decidiu, então, demitir o cara. Nossa, ele demorou muito pra ser demitido, na verdade.
O outro lá foi demitido por causa de uma engolida, cara. Do pão, né? Você foi demitido mesmo? Por falar em papel higiênico, temos ele, Dudu Camargo, que um dia... Clássico! Um clássico! E eu fui pupilo, menino de ouro do Silvio Santos. Se quer sucesso, então pode tocar The Onda. É a música dançante aí. Oh, olha, como que é? Eu não sei o passinho dela. Esse cara me dá dor física, mano. Esse cara me dá dor física. Inúmeros sites e até pessoas próximas ao Dudu afirmaram que ele foi demitido depois de alguns episódios de falta de higiene extrema, onde ele teria, mais de uma vez, feito o número 2 no chão do camarim e ele limpou tudo com uma toalha e escondeu a prova do crime atrás de um micro-ondas. Cara, isso aqui foi bizarro, né, mano? Pô, até hoje eu não entendi esse caso, mano. Como isso aqui foi possível, mano? Isso aqui na época deu um bafafá, né? Vocês lembram? Eu já fazia live já. Inclusive a gente viu aqui em live e tal. Foi um absurdo, mano. Cara, não faz o menor sentido, cara. O cara cagar no chão, limpar com uma toalha e esconder a toalha atrás de um micro-ondas, cara. Empesteando até os estúdios mais longínquos do SBT. Segundo algumas fontes, esse caso aconteceu depois de ele passar mal ao vivo. O Marcão tá no ar agora, mas o Marcão não entra às 7h30, né, não, gente? É porque o nosso queridíssimo Dudu Camargo não sentiu bem, ele tá passando mal. O Dudu negou a disenteria e falou que era perseguido no SBT. Pra quem não sabe, desde a minha primeira... Ele não admitiu? Mano, é porque disseram que tinha até filmagem, né? Só que não vazaram, obviamente. Mas disseram que tinha como comprovar semana isso. Semana no SBT, já não me queriam lá. Já tentaram me tirar na primeira semana. Então, realmente, se tinha muito dessas iniciativas de tempos em tempos, querer que eu saísse. Não te queriam lá por nada, né? Só porque não ia com a sua cara, né? Não era por nenhum motivo, no caso. Da emissora, querer me tirar do posto, enfim, e tudo mais, muita inveja. Porque eu falo assim, qualquer empresa tem disputa. Tem briga, tem ego, tem inveja um do outro. Vamos dar o fora daqui, Catherine. Este lugar me dá nojo. Talvez o caso mais recente de demissão que deu o que falar foi do humorista Eros Prado. E durante uma transmissão... Eita, esse eu não sei. Pelo SBT, fez uma piada de muito mau gosto com o pai falecido do jogador do Corinthians... Gustavo Mosquito. Não vou falar porque eu não sei se é verdade. Isso foi o pai e a mãe dele que morreu, né, nesse processo aí dele de contusão também. Foi o pai dele. Foi o pai dele? Isso. É, momentos difíceis, né, pro Mosquito. Você chutou a bola lá pro pai dele, então. É claro. Achei que ele ia... Tá, foi babaca. Babaca. Mas achei que ele ia falar mais merda, mas foi babaca. Eu quase dei uma risadinha, vou ser bem sincero pra vocês. Olha que babaca que eu sou, mas não ri. Me segurei, né? E não falaria tal coisa, né? Vale lembrar. Ela pegou muito mal, rapidamente repercutiu na web, muita gente detonou ele e rapidamente o SBT demitiu o humorista. Você tá demitido. Eu já parei pra pensar aqui, só nesses compilados aqui, já percebi que se eu trabalhasse em uma emissora, eu já teria sido demitido faz tempo. Já parou pra pensar isso? Mas e você, se lembra de mais alguma demissão polêmica na TV brasileira? Comenta aqui embaixo. Aliás, não é verdade? Se você gostar dessa série, eu posso fazer uma parte 2. Tem outras histórias cabulosas que rolaram na TV. Faz. Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu gostei, compartilha com todo mundo. Lembrando que pra se tornar um noventista é facinho, é só inscrever-se no canal. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço, nós aqui e foi! Bom vídeo. Eu não vou fazer Enem? Como assim não vou fazer Enem?